Olá, internautas, é um prazer inenarrável estar com vocês hoje para falar aí sobre uma temática muito importante. Estamos iniciando aqui na FATEC uma série de lives que vai tratar sobre a especificidade de cada curso. Eu percebo que já temos aí pessoas acompanhando a live. Eu peço para que vocês interajam, que vocês mandem os comentários para verificar se o som está chegando adequadamente. Meu nome é Douglas de Mateus, sou professor aí da FATEC do Tatuapé. E hoje, para a gente iniciar essa série de lives com todos os coordenadores dos cursos, nós iremos iniciar com o professor Marcelo, que eu vou chamar daqui a pouquinho. E eu percebo que a gente tem aí várias pessoas conectadas e eu vou pedir para que vocês comentem para confirmar se o som está chegando adequadamente. Em seguida, eu já vou aqui chamar o professor Marcelo. Então, por gentileza, lembrando que essa live está sendo transmitida ao vivo para o Facebook da FATEC do Tatuapé e também para o nosso canal no YouTube. Então, eu já vou chamar aqui o professor Marcelo. Professor Marcelo, muito agradecido aí pela sua participação nesta série de lives que vai basicamente aprofundar sobre o que significa, né, o que é cada curso, qual o mercado de trabalho e assim por diante. Professor? Oi, boa tarde. Professor, nesse primeiro momento, mais uma vez quero já agradecer a sua participação. Eu vou pedir para que o professor fale um pouco da sua experiência profissional, acadêmica, antes de a gente entrar na temática mais profundamente. Mas antes disso, eu quero agradecer aí quem está participando. Babel, rei, boa tarde, professor, tudo certo? O som, RSD, também disse que o som está ok. A Stephanie, áudio e imagens ótimos. O Alex também, que está nos acompanhando, som ok. Lembrando que todos vocês podem enviar perguntas, e mais do que isso, vocês podem compartilhar esta live para que a gente alcance um número cada vez maior de pessoas. Então, passo a palavra aí ao professor Marcelo para que ele fale um pouco aí da sua experiência acadêmica e profissional. Legal. Muito obrigado, professor Douglas. Muito obrigado pela oportunidade. Também agradeço à FATEC Tatuapé pela oportunidade. É importante a gente ouvir alguém falar sobre algum tema. É importante a gente se apresentar nossa trajetória profissional, né? Eu tive uma trajetória um pouco atípica, né? Eu comecei com ciência da computação e daí não tive oportunidade de concluir e engajei no curso de arquitetura. Então, eu sou formado em arquitetura, gosto muito da área, e também pela situação na época que eu me formei de mercado, eu acabei tendo a oportunidade também de cursar FATEC, processamento de dados na época, que era o nome do curso, e foi muito importante para a minha trajetória profissional, e sempre quis, sempre gostaria de entrar na área de docência, que eu acho muito gratificante. E tive a oportunidade também de cursar mestrado na área de arquitetura. E tive a oportunidade de começar também na FATEC, iniciando aulas na FATEC, a partir de 2016. E é muito satisfatório, muito gratificante esse retorno que nós temos ali das aulas que são ministradas, né? Até conversar com os alunos e saber que a gente está contribuindo aí para um melhorar aí o dia a dia das pessoas com novas soluções aí para o mercado, né? E estou disponível. Perfeito, professor. Mais uma vez agradeço. Fico muito feliz de saber que o professor já foi aluno da FATEC, né? Se formou, agora está aí como professor, mais do que isso, como coordenador no curso de design. Quero mandar um agradecimento aqui para a professora Flávia, que estará conosco em breve,
se eu não me engano, dia 23, a professora Flávia também vai estar aqui conosco falando sobre o curso que ela coordena. Também agradeço o Maurício, que está enaltecendo aí, muito bom, excelente projeto, parabéns aos professores e à FATEC Tatuapé. Lembrando que essa é uma série de lives que nós estamos fazendo, e estamos estreando aí com o professor Marcelo, que é coordenador do curso de design. E eu acho que é importante, já nesse primeiro momento, professor, fala para nós um pouco o que significa design, né? Algumas pessoas ainda não têm uma clareza do que significa. Nos dá uma pequena aula aí sobre o que é design. Imagina. É importante que, ao longo da nossa live, espero que seja de bom proveito para todos, e fique à vontade em perguntar também, pois, ao final, o professor Douglas vai abrir para questões que foram colocadas, né? E a gente espera que seja de bom proveito aí para todos, né? A gente colocar um pouquinho aí do nosso trabalho. Então, é uma pergunta muito interessante, né? Essa é o que é design, né? É tão ampla essa pergunta, né? E se a gente for olhar lá no dicionário, né? Vai ver, é uma palavra de origem inglesa, né? Que, se você for ver na tradução, está lá projetar, desenhar, né? Como substantivo é desenho, projeto, né? E ela adquiriu uma força, né, no Brasil, e ela tem, eu até digo nas aulas, que ela tem a sua própria autonomia, apesar de ser um estrangeirismo, uma palavra estrangeira. Né? Então, a gente, ao invés de nós falarmos desenho, fala design, parece que tem um peso maior na palavra. Né? A definição que eu mais gosto de design, que eu acho muito interessante, é que o design é o resultado de um pensamento inteligente, que é materializado em um objeto. Essa aqui é a definição que eu mais gosto. Então, ele é resultado de um pensamento inteligente que é materializado em um objeto. Então, aquele produto, né, aquilo que nós chamamos produto com design, é aquele que ele foi pensado para ser com aquela forma, com aquela estética, enfim, do jeito que nós o enxergamos e nós utilizamos também, né? E o design, quando a gente fala o que é design, a gente pensar na parte profissional, existem diversos profissionais e áreas que envolvem o design, né, bastante amplo. Mas a gente vai comentar sobretudo de uma delas, que nós já vamos falar. Mas se você olhar, por exemplo, para uma edificação, existe design ali, não é? Se você olhar para uma escova de dentes ou para um mobiliário, você vê que lá tem um design. Então, diversos produtos, mesmo uma embalagem de shampoo, nós temos um design, né? Se você olhar numa capa de uma revista, olhar num jornal, você também verifica que existe lá um design, né? Mas, então, muita coisa do que nós temos no nosso dia a dia, né, é resultado de um design, né? Então, um bom design é aquele que tem uma preocupação estética e que não deve desconsiderar a utilidade dele. Então, não basta apenas ser o que nós chamamos com a palavra de bonito, mas ele deve ser útil também, né? Então, isso é o resultado de um design, né? De um pensamento inteligente, né? O nosso foco aqui hoje, né? A gente falar um pouquinho sobre design de produto, está relacionado ao nosso curso, né? Que o design de produto profissional, ele é vinculado aos objetivos que são colocados para aquele profissional, né, e atender aqueles objetivos, né? Então, algo que é interessante sempre vai ser com aquele padrão estético, depende do objetivo. Então, dependendo do objetivo, você vai ter aquele resultado que nós chamamos de design, né, mais especificamente no nosso caso, é o design de produto, de um produto. Perfeito, professor. Eu gostei muito da colocação que o professor fez, que design é o pensamento inteligente, quer dizer, é você conseguir pensar, transformar isso num produto, enfim, né, atrelando aí as questões estéticas e a usabilidade do mesmo. E, de certa maneira, então, o design está onipresente na nossa vida, da capa, sim, de um livro, na roupa que a gente utiliza, no fone que o professor está, e assim sucessivamente. Então, não dá para a gente desassociar muito o design do nosso dia a dia. O que eu acho que é interessante destacar
é que existe todo um estudo, tudo uma questão técnica e metodológica para que esse design se viabilize em um produto. E é nesse sentido que eu gostaria que o professor falasse um pouco sobre o curso, né, de design de produto da FATEC de Mogi, da FATEC de Tatuapé, perdão. Tá legal. Professor, está me ouvindo? Agora sim, agora sim. Perfeito. Então, vou retomar, tá ok, professor? Mais uma vez, eu quero enaltecer e agradecer a participação dos nossos telespectadores, por assim dizer. Tem até uma pergunta sobre a questão do vestibular no segundo semestre. Alex, eu peço que continue nos acompanhando nas redes sociais. Em breve, teremos informações oficiais. A informação que a gente tem até o presente momento é que vai acontecer, mas a gente ainda não tem as datas. Então, eu passo mais uma vez a palavra para o professor Marcelo. Eu estava falando aqui, e acho que deu um probleminha aí no áudio, que o professor coordena o curso, né, de design de produto, e a gente gostaria que o professor falasse um pouco sobre essa temática. E a própria Sandra destaca aí qual é a grade curricular desse curso. Evidentemente que a grade é bem ampla e a gente já pede aí para a Sandra, depois eu posso até passar o link, mas o professor vai explicar aqui um pouco sobre o curso, de repente pincelar algumas disciplinas. Fique à vontade, professor. Legal. Deu uma escapada aí no áudio, mas agora retornou. Então, a gente pode até lançar um desafio da gente olhar ao nosso redor, que nós atualmente estamos em casa, e verificar o que não tem design, que não foi pensado, que não teve um pensamento inteligente para ser feito. Então, atualmente, nós, vivendo em cidades, há poucos, né, há poucos objetos que não são um produto de design. Então, a gente lança um desafio aí para ver o que não tem design ao nosso redor, né? E sobre o nosso curso, é importante destacar que ele é um curso superior tecnológico, certo? E ele habilita profissionais para trabalhar na área de design de produto. Então, esse profissional seria um designer de produto. Ele entraria no mercado como designer de produto. Então, ele está voltado, a esse profissional, a ele, sobretudo, conceber e projetar. Então, conceber é ter uma ideia, né? E projetar é você formalizar aquela ideia em papel, em meio digital, você formalizar aquela ideia e você entregar ali para a indústria, para a fábrica, fazer aquele produto que foi pensado. E que produto seria esse? Qual que seria um dos nossos objetivos ali de produto? Por exemplo, móveis, joias, eletrodomésticos, eletroeletrônicos, utensílios domésticos, componentes de construção, como janelas e portas, maçanetas, metais sanitários, peças sanitárias, eu falei utensílios domésticos, como os de cozinha, de culinária, embalagens, artigos esportivos. Então, tem diversos produtos, né, de mercado que estão sujeitos ao design. E um profissional indicado para pensá-los e concebê-los e projetá-los é o designer de produto, né? Se nós imaginarmos que muitas vezes, muitos objetos e produtos que a gente tem no dia a dia, eles são reproduzidos, né, na indústria, sem nós darmos conta de que ele poderia ser melhorado, né? Então, se a gente tem uma solução de um objeto que ele segura a roupa no varal, né, que a gente chama de pregador, por que ele, será que ele tem aquele formato? Por que ele é daquele jeito? Ele poderia ser melhorado, né? Então, o profissional que tem a formação está habilitado, melhor habilitado para isso, é o design do produto. Como que eu poderia melhorar aquele produto? Então, esse é um profissional que ele lida com dois aspectos bastante interessantes, e eu diria, eu utilizaria a palavra nobre, que é a arte e a técnica, né? A arte e a técnica. Então, diria tratar, né, considerar esses dois aspectos. Então, conhecer aspectos históricos, artísticos, e também conhecer a parte industrial, de usabilidade,
como que aquele usuário utiliza no dia a dia, não é? Com segurança e sem desmerecer a qualidade estética, tá certo? Então, no curso, especificamente esse da FATEC Tautapé, ele tem uma ênfase, né? Curso tecnológico, curso superior tecnológico em design de produto, com ênfase em processos de produção e industrialização. Então, ele está voltado a processos produtivos, né? E dentro disso, dentro desse escopo, o aluno ele é convidado ali a trabalhar esses aspectos ali de forma e de função. Então, a forma, a gente costuma associar a estética daquele objeto, daquele produto, e a função, nós focamos ali na questão da funcionalidade, como nós vamos utilizar aquele produto, né? E dentro dessas duas ideias, né, forma e função, estética e funcionalidade, em que esse profissional ele pode propor, né, algo novo ou, pelo menos, inovar, né, uma nova maneira de ser utilizado ou uma nova, um padrão estético novo e que ele seja com segurança. Então, os produtos podem ser aperfeiçoados, né? Cabe a esse profissional ele apresentar soluções projetuais. Então, espera-se que um profissional formado em design do produto, ele apresente soluções ótimas de projeto, né, para melhor utilização daquele produto. Soluções ótimas, entendemos ali, dentro desses aspectos ali de estética e funcionalidade, né? E o objetivo disso é que ele possa, então, contribuir para o desenvolvimento humano, né? Na sua atuação no dia a dia, né? E a vivência aí nos ambientes que nós temos aí no nosso cotidiano, ambiente de trabalho, ambiente doméstico, né? Ambiente escolar. Então, são produtos utilizados por as pessoas, né? Então, isso é uma grande preocupação, que ele tenha uma abordagem ali, não apenas artística, mas embasada aí em ciência. Perfeito, professor. É importante também destacar aqui que o curso de tecnologia em design de produto, com ênfase em processo de produção e industrialização, como o professor havia colocado, é um curso superior gratuito que a FATEC oferece. É a primeira FATEC, né, do Estado de São Paulo a ofertar esse curso. Acho que a única também, não é isso, professor? Sim. E me fala um pouco, assim, qual que é o diferencial desse curso? Eu sei que foi um curso cuidadosamente desenhado, e eu já posso até falar de um diferencial que eu considero bastante interessante, eu tenho atuação em outras instituições, é a possibilidade dos alunos fazerem estágio já logo no primeiro semestre, junto da instituição, e aí eu já quero agradecer os alunos que estão participando ativamente aí dos cursos, do curso de design, criando as artes para divulgação dessas lives, essa arte aqui que está atrás da gente aqui, ó, essa imagem também, a Érica que desenvolveu. Então, me fala um pouco mais dos diferenciais desse curso para que a nossa comunidade fatecana possa conhecer e também informe e peço que compartilhem essa live para que mais pessoas tenham acesso a essa informação. Tá legal. Então, o curso iniciou nesse primeiro semestre de 2020 e ele foi pensado, concebido há pelo menos há uns 2 anos, 3 anos atrás. E vários profissionais, professores, inclusive a equipe do Centro Paula Souza, que é a autarquia lá que gerencia as FATECs, né, que desenvolveram esse curso, né, desenharam esse curso. Né. Então, é resultado de várias cabeças e tem uma grade bastante interessante e pressupõe ali uma ideia de um curso que poderia ser aplicável a outras unidades, a outras FATECs. Então, é um curso de 3 anos, como o professor Douglas enfatizou, um curso gratuito, e nos 2 primeiros anos, teria o que nós chamamos de um núcleo comum, com disciplinas comuns, e no último ano, que são os 2 últimos semestres, nós teríamos, então, a ênfase que nós chamamos de processos de produção e industrialização, né?
E a ideia é que esse curso deve ser reproduzido em outras unidades, em outras FATECs, e até com outras modalidades, além dessa. Por exemplo, curso de design voltado ao vestuário, curso de design voltado à indústria automobilística, curso de design voltado a produtos esportivos, de aquáticos, né? E daí, o aluno que cursar algum deles poderia ter lá o núcleo básico, que é os dois primeiros anos, e concluindo lá um desses cursos no terceiro ano, ele poderia complementar a formação dele com outras ênfases apenas cursando o último ano em outras unidades. Então, a proposta é bastante interessante, a gente está na expectativa que ele vá para outras unidades também. Na nossa unidade, o curso hoje é com ênfase em processos de produção e industrialização, né? E como o professor Douglas lembrou também, ele tem uma proposta de, já desde o primeiro semestre, apresentar, então, uma componente curricular, como nós chamamos, uma atividade curricular, que é o estágio. Então, o estágio já desde o primeiro semestre, que os alunos podem se vincular a uma instituição e eles prestarem ali 40 horas naquele semestre. E ao longo de todo o curso, ao longo dos 6 semestres, ele completaria lá 240 horas de estágio. Então, um diferencial do curso é essa abordagem prática, né? Não só do curso de design, como outros cursos aí da FATEC Tatuapé e outras FATECs, tem uma abordagem prática, né? Voltada ao mercado de trabalho. Isso é bastante interessante da gente destacar como diferencial do curso. Então, esse profissional, ele teria um treinamento, né, uma vivência no ambiente acadêmico, desenvolvendo um pensamento reflexivo, crítico, e também uma sensibilidade artística. É uma preocupação ali dos professores, do conjunto dos professores, de ter esses dois aspectos, o pensamento reflexivo, né, e a sensibilidade artística. Então, nós temos ali disciplinas que envolvem ali o que nós chamamos de grande área de exatas e disciplinas que envolvem ali uma grande área que nós chamamos de humanas. Então, eu coloquei aqui até algumas disciplinas do curso, né? Fiquem à vontade em perguntar, mas nós temos ali história do design, né? Bastante interessante, design universal, design brasileiro, temos disciplinas de desenho artístico, desenho técnico, o aluno treina ali em prancheta, né, e também em desenho em computador, né, disciplinas de modelagem 3D, que o aluno desenvolve ideias e projetos em softwares 3D, diversos tipos de software, né, e além dessa modelagem 3D, nós temos também uma disciplina que nós chamamos de projetos 3D, que ela era decorrente dessa disciplina de modelagem 3D, em que, após a modelagem 3D daquele objeto, seja possível fazer testes de carga, por exemplo, né? Softwares específicos, um termo técnico que nós chamamos de análise de elementos finitos. Daí, antes de ser produzido, antes de ser feito o primeiro protótipo, o primeiro exemplar daquele produto, ele possa ser testado em simulação computacional. Isso é bastante interessante, essa é a proposta aí que nós temos aí para o curso. Outras disciplinas, como disciplinas de materiais, né, conceitos básicos, mas também entrando um pouco na parte do que são plásticos, né, polímeros, madeira, metais, e como que o aluno ele pode trabalhar esses materiais disponíveis, né, e procurando ter lá um vínculo e visitas técnicas, indústrias, porque o aluno, conhecendo como é a parte produtiva, isso gera novos insights, né, e como poderia ter a ideia de novos produtos, né. Então, na questão de ter abordagem, a ênfase no processo de produção, não apenas imaginar aquele produto final, sobretudo isso, né, para o usuário, mas também pensando no processo de produção, como seria a melhor maneira de se produzir aquilo. Será que aquele tamanho ele poderia facilitar na produção, né, aquela forma, aquele design seria facilitada na produção e na distribuição
daquele produto de mercado, né? Outras disciplinas, como, por exemplo, marketing de produto, é um tema bastante amplo, e daí nós também temos essa abordagem. Controle de qualidade, redesenho do objeto e uso seguro, então são alguns exemplos de disciplinas que nós temos no curso. Então, como o professor destacou, é um curso muito prático, muito mão na massa, né? Inclusive fazendo uso aí de tecnologias, em edições 3D, enfim. Eu estou deixando o link aí para quem está acompanhando a nossa live, tanto no Facebook quanto no YouTube, onde vocês podem consultar a matriz detalhada, porque realmente são muitas disciplinas, então você pode clicar aí e acessar. Agora nós temos aí a participação da Adriana, que está mandando boa tarde, e o Alex fez uma pergunta que eu acho que é muito oportuna, professor. E eu quero compartilhar aqui. As pessoas que não têm aptidão em desenho, ela tem disciplinas para que se tornem a ter esta habilidade? Essa é a pergunta do Alex. Mais uma vez, agradeço a sua participação, Alex. É muito interessante essa pergunta. Obrigado pela pergunta, Alex. Então, foi bom lembrar isso também, né? Isso é uma preocupação dos alunos, sobre, poxa, eu não sei desenhar, não tenho facilidade de desenhar, e eles até estão cansados, talvez, de ouvir eu falar sobre eles fazerem croquis, né? Então, quando nós concebemos, nós temos aquela ideia do produto, nós desenhamos a lápis mesmo, né? E desenhamos o mais possível, né? E não importa ali aquela expressão, porque o nosso objetivo, né, enquanto profissional de design de produto, não é você ter necessariamente um bom desenho. Seu objetivo é você ter um bom produto, uma boa solução, né, uma solução ótima de produto. Não é o desenho em si. Mas o processo do design do produto é importantíssimo, a questão do desenho, porque ela envolve a criatividade. Então, a expressão do pensamento, que é a palavra, e é o desenho, né, os gestos corporais, então, o desenho é uma dessas expressões. Ele é fundamental no processo criativo. Então, eu insisto com os alunos, né? Eles até estão cansados de falar, poxa, vocês precisam fazer croquis, precisam fazer desenho, e muitos se sentem até um pouco constrangidos, porque tem dificuldade com desenho, né? Eu até comento, olha, eu tenho dificuldade com desenho orgânico, né, de pessoas e de animais, eu tenho mais facilidade com desenhos geométricos. Mas não importa isso, importa pôr no papel, porque aquele croquis, mesmo que a gente não considere ele bonito, mas não importa isso, é uma expressão, é o teu pensamento colocado no papel, e todos aqueles muitos desenhos que, em princípio, não fazem sentido, depois de você olhá-los, eles podem ser um terreno fértil, né, para você ter outros insights. Então, é fundamental lá o desenho, e não precisa saber desenhar para você ter participado do curso de design de produto, certo? Basta você ter a predisposição ali de você se engajar ali num curso desse, né, que tem tantos temas, e aí também nós procuramos ali dar oportunidade em várias disciplinas, né, para nós aprimorarmos essas habilidades. Cada um tem uma expressão de desenho e não se preocupe quanto a isso. Também temos a pergunta aqui da Solange, se esse curso estará disponível também no período noturno. Hoje é só matutino, né? Professor, você tem alguma informação nesse sentido? Sim, hoje nós temos o curso disponível no período da manhã. A gente tem a expectativa também que ele vá para outros períodos, né? Ou noturno, ou vespertino, que é no período da tarde. Mas, no momento, a gente não tem ainda esse prognóstico. Perfeito. O Mário também está aqui destacando ótimas informações. Mais uma vez, agradeço aí a participação de todos e convido para que vocês enviem as perguntas, participem aqui conosco. Lembrem-se de compartilhar essa live para que possa alcançar cada vez mais pessoas. Compartilhei também há pouco o PPC do curso, o projeto do curso, com a descrição bem detalhada de cada componente do curso, as disciplinas, ementas, enfim, você pode ter acesso a essas informações aí nesse link ou no site da FATEC.
Tem aqui também a Ana. Boa tarde. É importante ser abordada a questão de materiais antes de serem utilizadas, porque muitas vezes temos uma ideia que não é compatível ao projeto. Parabéns à FATEC e ao professor Marcelo. Muito agradecido aí, Ana. De fato, esse curso foi pensado já não somente na sua concepção de design, mas também de produção. Então, realmente, esse pensamento crítico, como o professor destacou. Agora, temos uma outra pergunta que estava até aqui no nosso programa, mas eu já vou apresentar aqui, que a Cláudia traz. Como que o professor avalia hoje o mercado de trabalho para quem vem entrar nessa área de design de produto? Legal. Eu quero mandar um abraço para a Ana, que é minha prima. Ela é formada em desenho industrial também, design de produto. Um abraço. A pergunta da Cláudia, minha irmã também. Seja bem-vinda à live. Estamos falando sobre o mercado de trabalho, né? Existem diversas atuações ali para esse profissional, né? E nós costumamos conversar em sala de aula, que a principal delas é aquele profissional que ele está vinculado ali a uma empresa e ele concebe e o produto dele, né, o resultado do trabalho dele é o projeto. Ele faz o desenho técnico, faz o modelo ali digital e ele entrega ali para a produção, né? Mas tem outras atuações também. Nós chamamos ali no mercado de trabalho que esse profissional ele pode atuar em vários pontos do ciclo de vida do produto, né? Então, sobretudo na parte de concepção e projeto, mas também esse profissional pode trabalhar também na produção. Então, uma empresa lá, numa equipe de produção, né, junto com, por exemplo, engenheiros de produção, para verificar qual a melhor solução a partir do projeto que foi especificado e como o melhor ser desenvolvido ali na indústria. Ele pode também atuar como design para sistemas de produtos. Então, por exemplo, você tem móveis de escritórios, que eles têm uma combinação de mesas e cadeiras, armários. Então, é um sistema de produtos. Esse é um modelo também de atuação. Pode trabalhar como consultor em design, então, prestando serviço ali para uma empresa. Pode dirigir um projeto de design numa empresa e pode atuar também na área de docência. Né? Então, o campo é bem amplo, então, professor Marcelo, de atuação, aí como o professor está colocando, né? Então, o campo ele é bem amplo de atuação, inclusive a possibilidade de ele empreender aí como um consultor. Sim. Perfeito. Professor, quer acrescentar mais alguma coisa? Fique à vontade. Sim. Então, os locais, onde que um profissional desse atuaria? Né? Então, escritórios de design, estúdios, né? Laboratórios, né? Desenvolvendo ali modelos para aperfeiçoamento lá de produtos, oficinas, modelos com protótipos, setor de design em indústrias, instituições de ensino. Então, tem diversos locais ali de atuação desse profissional. Inclusive, na parte de empreendedorismo, né, ele poderia atuar verificando qual que é a dificuldade desse produto. Né? Então, mesmo sem ter uma solicitação da indústria, da empresa, uma abordagem de empreendedorismo pode verificar como esse produto poderia ser melhor. Então, procurar aperfeiçoar, ter aquela ideia, formalizar isso num desenho técnico, e apresentar para a indústria e, se possível, conseguir angariar investimento para poder, então, desenvolver ou mesmo produzir pelo menos um protótipo para apresentar para a indústria. Perfeito, professor. E agora, com essa questão de impressoras 3D, fica até mais fácil, né, essa questão de protótipos e com um custo mais enxuto. Aí, contribuindo com aquilo que o professor estava falando sobre desenho, o Leonardo Brito destaca que, mais do que ter habilidade de desenho, é importante desenvolver a noção espacial, tanto por softwares ou à mão mesmo, por meio dos croquis e esboços que o professor enalteceu aí a importância. Grande potencial no
nos métodos e ferramentas utilizadas. E nesse sentido de métodos e ferramentas utilizadas, a Sandra, que está aí nos acompanhando, e mais uma vez agradeço todos que estão acompanhando, peço mais uma vez que compartilhem, enfim. A Sandra pergunta, esse curso tem laboratório de informática e os softwares mencionados, ou há um laboratório compartilhado com outros cursos? Como que funciona essa questão de infraestrutura que a FATEC tem para desenvolver os alunos nessas temáticas? Professor. Obrigada pela pergunta, Sandra. Uma ótima pergunta. Sim, nós temos laboratórios. Como a gente comentou, a FATEC tem uma abordagem prática e temos alguns laboratórios para esse curso. Então, nós temos o laboratório de prototipagem do objeto, em que nós temos ali ferramentas e os alunos eles podem trabalhar em materiais, manualmente mesmo, e conhecer alguns materiais na possibilidade do universo acadêmico. Nós temos um laboratório de prototipagem digital do objeto, em que o aluno também vai desenvolver no computador o modelo tridimensional daquele objeto que foi pensado. E aí, comentou sobre softwares, eu vou destacar dois softwares, né? Um que já é utilizado ali pela instituição, que é um software CAD, da Autodesk, o AutoCAD, e outro software também que é utilizado para modelagem 3D, que é o software Blender. Software Blender, e ele é um software livre, software gratuito, que já estamos utilizando e está tendo uma boa aceitação ali por parte dos alunos. É um software que tem bastante capacidade ali, né? Nós temos ali outros laboratórios, como, e acaba sendo até um diferencial do nosso curso, que está vinculado a outros cursos da nossa unidade. Os outros cursos são construção de edifícios, controle de obras e transporte terrestre. Então, um curso de design, ele vai vir agregar junto à nossa unidade, porque os alunos vão ter ali a proximidade com a indústria da construção civil e vão poder, inclusive, propor componentes da construção civil, como o desenho de janelas e portas, metais sanitários, como a gente havia comentado. E com essa proximidade, nós também temos disponíveis aos alunos do curso de design de produto o laboratório de construção, né? E aí o aluno pode ter contato ali com produtos voltados, sobretudo, à construção civil, como utilizando metais de argamassa, de concreto. Temos o laboratório também de química, que isso é importantíssimo, conhecimento de materiais, como bem lembrou um dos comentários, e conhecendo diversos conceitos ali de química. Então, são esses ali os laboratórios que nós temos ali no nosso curso, disponíveis para o nosso curso. Perfeito. Então, fica notório aí que a Faculdade de Tecnologia do Tatuapé tem aí uma estrutura de laboratório que pode propiciar um excelente desenvolvimento para o alunado na sua jornada nesse curso. Quero agradecer a presença digital da nossa diretora, professora doutora Nelina, e mais uma vez agradecer a professora, obrigado, que apoiou juntamente com o professor Marcelo essa ideia aí das lives, e já destaco aqui nesse momento que a gente vai ter lives ao longo de todo esse mês. A próxima live vai ser sobre controle de obras, com o professor Edgar. Em seguida, teremos a professora Flávia, do curso de transporte, e, por fim, o professor Luciano, também durante esse mês todo. Então, faço um convite para que vocês continuem conectados aí conosco e participando. Mais uma vez, agradeço a Ivanete também, que está acompanhando. E temos mais perguntas aqui, professor. Perguntas do tipo, a Juliana, que traz assim, boa tarde, professor. Existe alguma perspectiva do curso ser oferecido em EAD? Parabéns, professor Marcelo. Um grande abraço. Juliana Rodrigues. Olá, Ivanete. Um abraço. Então, Juliana, não foi ainda conversado sobre a possibilidade de ser oferecido como EAD. Não temos ainda essa perspectiva ainda. Perfeito. Temos também uma pergunta aqui do Alex, que está acompanhando.
alguma sugestão de sites ou livros sobre design? E o que diferencia o curso de design de produto para o curso de desenho industrial? Nossa, tem diversas sugestões ali de bibliografia. Daí depois a gente pode colocar também nos comentários essas sugestões, mas eu até indico olhar no PPC que o professor Douglas disponibilizou, nas disciplinas nós temos ali a ementa, o objetivo de cada disciplina, e também tem a bibliografia de cada disciplina. Tem todas as referências bibliográficas que nós utilizamos no curso. Então, essa é a dica. Em relação aos sites, temos diversos sites, e nós até recomendamos aqueles voltados ali à utilização de softwares. Eu destaquei aí o Blender, mas você colocando lá em plataformas de vídeos, coloca Blender, você vai encontrar diversos vídeos sobre isso. E a outra pergunta era que ele havia comentado, fugiu... Era a questão dos livros e a questão da diferença dos cursos, deixa eu resgatar aqui, desenho industrial para o curso de desenho de design de produto. Eu diria que é o mesmo curso, tá certo? Porque nós temos nomenclaturas e eu diria que são sinônimos. Obviamente que com o tempo e as novas tecnologias, nós temos um aprimoramento da grade curricular. Então, entraram novos temas, né? Por exemplo, o que nós chamamos de ecodesign, design biomimético, que são duas de nossas disciplinas, né? Então, nós temos ali uma atualização da grade, né? Mas eu diria que são sinônimos, desenho industrial e design de produto. Então, por exemplo, nós temos uma disciplina recente, que ela está em grade de outros cursos de graduação, que é desenho paramétrico. Então, é uma possibilidade que nós temos hoje em dia, mas utilizando softwares, desenho paramétrico. Perfeito, professor. Mais uma vez, quero agradecer aí a Isaura, que está acompanhando, mandou um boa tarde para o professor. E a Ana... Mais uma vez participando, as universidades precisam de um curso de design de produto com uma grade tão ampla. Parabéns ao professor Marcelo e quero enaltecer aqui mais uma vez a nossa diretora, a doutora Melina, que faz uma menção aqui à Ivanete, que atualmente é diretora da FATEC Sumaré, foi diretora da FATEC Tatuapé e foi uma das responsáveis pela criação do curso de design de produto no Centro Paula Souza. Muito agradecido, Ivanete, aí, porque o seu curso, né, assim, o curso que você contribuiu a montar, está sendo muito aceito aí pelos alunos, a gente tem recebido excelentes feedbacks. Muito agradecido. O professor quer fazer algum comentário ou posso avançar? Sim. Obrigado por lembrar, professora Melina. Vamos registrar a professora Ivanete, foi uma das precursoras ali do curso de design. Nós esperamos aí que o curso de design também esteja aí na FATEC Sumaré, professor Ivanete. Vejo que a família está participando, a Isaura comentou, a minha mãe. Obrigado pela participação. Bacana, a família toda apoiando, então, aí. O Joerson também está andando aí. Boa tarde, professores. Ele participou da live com a professora Melina. E a Ivanete, a professora Ivanete, destaca aí, parabéns para todos, FATEC Tatuapé, e ficou aí o convite do professor Marcelo para levar o curso aí para a sua unidade também. O professor já fez aí uma apresentação do cenário de mercado de trabalho, assim, em diversas segmentações onde o aluno pode ser inserido. Agora eu tenho uma pergunta muito interessante, e a média salarial? Que muitas vezes a pessoa tem esse desejo também de saber assim, quanto que ganha, em média, um profissional na área de design de produto? Sim, com certeza. É uma questão importante. E nós temos ali um valor em torno de R$ 3.500, que é a média salarial desse profissional. Mas se quem tiver a oportunidade de fazer uma pesquisa ali em buscadores, vai verificar que isso varia bastante, não é? Poderia variar de 2.500, inclusive até atingindo R$ 8.000. Então, existe uma variação bastante grande. Isso vai depender do porte da empresa,
e do tipo de serviço que é prestado, se for de consultoria, se for um vínculo empregatício formal, mesmo se for um trabalho de empreendedorismo, isso vai variar bastante. Mas a média salarial é em torno de R$ 3.400, R$ 3.500 mensais. Então, é um bom salário, se a gente for pensar, em torno de R$ 3.500. Evidentemente que depende da empresa que está ofertando a vaga e também da performance do próprio aluno, né? Aquele aluno que se destaca, aquele aluno que faz uma escolha mais acertada, assim, que faculdade estudar, com uma excelente infraestrutura, uma equipe de docentes nota 11, que nem a Nafatec Tatuapé, já sai na frente, eu acho que pode até receber além do valor de mercado. Mas essa é a minha percepção como professor também na área de marketing. A professora Ivanete ainda destaca, vou criar em Sumaré em 2021. Ficamos felizes, professora. O Rodrigo também traz aqui uma pergunta. Existe algum aproveitamento de disciplinas para quem se formou em construção de edifícios na FATEC Tatuapé? Provavelmente desenho técnico. Desenho técnico é uma das coincidências que nós temos. Eu teria que verificar alguma outra disciplina, mas pelo menos desenho técnico. Então, a grade, se você for, tiver a oportunidade de comparar, baixar a grade pelo site da FATEC, e você comparar, quase não tem disciplinas coincidentes. Eu me lembro agora, desenho técnico é uma delas. Perfeito, professor. Então, fica o caminho, de repente, de você submeter à grade, mas o professor já sinalizou que pelo menos uma disciplina tem a sua similaridade. Ana, mais uma vez, participando. Marcelo e os padrinhos, Rosália e o Tito, te parabenizam pelo aniversário. Obrigado. E trabalho, aniversário hoje? Sim. Ah, então você não quer dar parabéns nessa. Você não sabia, então a gente vai ter que dar parabéns. Então, aqui, em nome da FATEC de Tatuapé, eu parabenizo aí o professor obrigado, pelo obrigado. Aniversário. Sinta-se abraçada por toda a equipe de docentes, de alunos e professores e demais profissionais. Uma salva de palmas para o professor, palmas virtuais aí, se obrigado. Você quiser. Eu agradeço. O Joerson, ele faz uma pergunta aqui. Pessoas que não têm nenhum tipo de experiência em desenho podem atuar nessa área? Essa pergunta já foi respondida, tá, o Joerson? Então, eu não vou lançar novamente. Eu peço para que depois você retome aí o início da live e tenha acesso a essa resposta, mas já adianto que sim. O Joerson já mandou o bolo, já mandou palmas. Aqui, ó. Ivanete, tá vendo? Como que não dá para contar parabéns à distância? Olha aqui, professor, como o professor é querido. Juliana, Alex, todo mundo mandando palmas aqui para o professor. Obrigado. Babel, parabéns, professor. Muita saúde, sucesso. Obrigado. A nossa querida diretora, professora doutora Melina, também manda bolo, parabéns. Então, sinta-se abraçado aí por todos que estão na live. E agradeço pelo professor ter se disponibilizado no dia do aniversário, estar aqui conosco, compartilhando. É um presente para nós, a sua presença e a sua sabedoria. Também, a oportunidade é um presente também. Assim, parabéns aí ao professor, o Fernando também destaca, parabéns ao Leonardo manda parabéns, professor, o Rodrigo também manda aí um grande abraço para o professor. A gente vai chegando ao fim dessa live, aí eu peço para o professor, se queira fazer algum comentário, alguma coisa a mais, fique à vontade. A professora Flávia também aí destaca parabéns, lembrando que a professora Flávia estará conosco no dia 23. Legal. Professora, fique à vontade. Obrigado, professora Flávia, professora Melina, aos meus padrinhos Tito e Rosália, meus primos Ana e Mário. Muito obrigado aí pelo privilégio aí de vocês estarem participando. Eu coloquei aqui três que eu gostaria de registrar para a gente concluir. Primeiro que é um curso gratuito, os cursos da FATEC são gratuitos, então é importante ali que seja isso destacado e que outras pessoas possam ter a oportunidade ali também de cursar uma faculdade, um curso superior público. O curso conta com ótimos professores, isso nós podemos até ouvir
dos nossos alunos, isso é bastante gratificante, né? E a mensagem final que eu daria aí para todos que desejam cursar, ou pelo menos ali ter lá um curso, uma área de estudo, descubra o que você gosta de fazer. E aí você vai encontrar o seu talento e o seu propósito profissional. Perfeito, professor. Quero mais uma vez enaltecer que o curso é um curso superior gratuito. O Bruno também coloca parabéns, uhul, professor, todo mundo aqui, obrigado, parabéns, obrigado, professor. E os alunos participando também, muito obrigado. Ficamos felizes. A professora doutora Melina, mais uma vez, parabeniza mim e o professor por essa iniciativa, disse que a live está muito esclarecedora, e vamos finalizar aí com uma pergunta do Ícaro. O profissional que se forma na área de design de produtos também é preparado para lidar com problemas de otimização, determinar o melhor dimensionamento da produção, da maneira mais econômica de um produto? Essa é a pergunta do Ícaro. Olha, o foco de um design de produto é no aspecto de concepção e projeto do produto. Então, concepção é a ideia, e o projeto é o desenho técnico, a modelagem tridimensional. Existem diversas atuações que esse profissional pode atuar dentro do ciclo de vida do produto, quando ele nasce, como a gente chama, e quando ele deixa de existir, né? E uma dessas atuações é diretamente aí na indústria, né? E aí até eu dei um exemplo, procurando trabalhar junto com outros profissionais, procurando ali otimizar, por exemplo, a produção. Mas o curso de design de produto, não é? O profissional não é um engenheiro de produção. Não é? O engenheiro de produção que tem essa habilidade e toda essa capacitação para ele otimizar a produção. Então, o design de produto poderia atuar em conjunto com esse profissional, voltado ali na questão da qualidade, do desenho, do que foi concebido, do que está especificado em projeto. Não sei se eu fui claro, mas ele atuaria complementarmente a esse profissional. Perfeito, creio que sim, professor. De fato, o curso não tem esse propósito de formar uma pessoa que vai fazer todo esse aspecto de engenharia de produção, mas é um profissional que, além de desenhar, ele tem essa noção do sistema produtivo, né? No sentido, principalmente, do uso dos materiais de maneira racionalizada. Confere? Sim. Sim. Okay. E, mais uma vez, em nome da FATEC e dos alunos, parabenizo o professor pelo aniversário. Agradeço imensamente a sua participação, professor. E, mais uma vez, faço o convite a todos para que acompanhem na terça-feira. Nós teremos a live com o professor Edgar, coordenador do curso de controle de obras. Em seguida, no dia 23/6, a professora Flávia, que é a coordenadora do curso superior de transporte terrestres. E, por fim, o professor Luciano estará falando sobre o curso superior de construção de edifícios. Volto a dizer que a FATEC é uma faculdade vinculada ao Centro Paula Souza, que oferece curso superior de maneira gratuita. Em breve, teremos informações sobre o vestibular. Mantenham-se conectados nas nossas redes sociais. Aproveitem e também se cadastrem no nosso canal do YouTube. E ficamos por aqui. Numa próxima oportunidade, estaremos juntos. Eu vou colocar aqui só os últimos comentários. O Ícaro colocou aqui que entendeu. A Sandra também mandou aqui as palmas para o professor, mais uma vez, obrigado, pelo aniversário. E a professora Ivanete enalteceu a iniciativa, muito esclarecedor. Parabéns, professor. Ficou o nosso abraço. E, mais uma vez, lembrem-se de compartilhar essa live, nos acompanhar nas redes sociais, tanto no Facebook quanto no YouTube e também no Instagram. A FATEC quer estar cada vez mais perto de vocês, alunos,
e também da comunidade. E este conteúdo de grande valia para o alunado, mas também para a comunidade. Compartilhe, divulgue. Um abraço a todos e muito agradecido.